Dizem que há corpos que a terra não aceita, homens tão cruéis que nem o inferno os quer. Chamam de corpo seco, um castigo para quem viveu sem alma e morreu sem perdão. O vento sopra seco sobre o mato ralo e o som de um sino distante anuncia o início da noite. Entre as árvores retorcidas há um vilarejo antigo, esquecido pelo tempo. O chão é de barro rachado e as casas parecem derreter sob o sol que nunca perdoa. Ali, todos conhecem a história, mas ninguém gosta de repeti-la em voz alta. Dizem que ele viveu de forma miserável e impiedosa, batia na própria mãe, roubava o pão das crianças, cuspia na cruz. Quando morreu, ninguém chorou. Enterraram o corpo às pressas, em cova rasa, sem reza, sem vela. Mas o que ninguém esperava era que, no dia seguinte, a terra o cuspisse de volta. O corpo estava lá, rígido, ressequido, com os olhos abertos e secos como carvão. Tentaram enterrá-lo novamente, mais fundo, mais longe, mas a terra o devolveu outra vez. E assim, por 3 noites seguidas, o corpo retornou, cada vez mais disforme, cada vez mais frio, como se algo dentro dele ainda respirasse. Os moradores começaram a fugir. O gado sumia, as galinhas amanheciam sem cabeça, e nas madrugadas ouvia-se um arrastar pesado vindo do cemitério, um som de ossos raspando contra o chão. Uns diziam que era o vento, outros juravam ter visto uma sombra caminhando de pé, coberta de poeira e lama, com os braços estendidos e o olhar vazio. A mãe do morto enlouqueceu. Passava as noites gritando o nome do filho, até que um dia desapareceu também, deixando apenas o crucifixo quebrado no batente da porta. O tempo passou, mas o medo ficou. O povoado se esvaziou, as casas apodreceram e o mato tomou conta das ruas. Só os ecos permaneceram junto com a história que ninguém queria contar. Um dia, um forasteiro chegou. Homem curioso, caderno na mão, dizia buscar lendas antigas para registrar. Os poucos moradores que restavam pediram que fosse embora antes do pôr do sol. Ele riu, dizendo que não acreditava em fantasmas. À noite, montou acampamento perto do antigo cemitério, onde o vento parecia gemer entre as cruzes. O silêncio era pesado e o cheiro do barro queimado impregnava o ar. Quando a lua subiu, o forasteiro ouviu passos, lentos, secos, arrastando poeira. Ele se levantou com a lanterna, iluminando a escuridão. Entre as lápides, algo se movia. Uma silhueta magra, ossuda, com a pele colada ao osso, como couro queimado. O corpo olhou para ele com olhos sem vida, mas cheios de fome. O homem recuou tropeçando e caiu sobre o chão duro. O corpo se aproximou, o som dos ossos estalando a cada passo. O vento parou. O silêncio engoliu tudo. Quando a lanterna caiu, o breu tomou conta do lugar. Ninguém viu o forasteiro sair. No dia seguinte, encontraram apenas o caderno dele aberto, as páginas cobertas de terra seca e manchas escuras. A última frase escrita dizia: "A terra não o aceita." Depois disso, o povoado foi abandonado de vez. O mato cresceu sobre os telhados, as portas caíram e as cruzes se inclinaram com o peso do esquecimento. Mas em noites de lua cheia, quem passa pela estrada jura ver uma figura parada ao lado do cemitério, magra, imóvel, olhando para o horizonte. Alguns dizem que é o corpo, esperando o dia em que finalmente poderá descansar. Outros, que é apenas o vento brincando com as sombras. Só que há quem afirme ter ouvido o som de passos secos seguindo atrás, lentamente, sem pressa, como se algo ainda procurasse companhia. Há relatos de viajantes que juram sentir um cheiro de terra molhada e enxofre antes de desaparecerem na curva da estrada. Nenhum deles é encontrado. Apenas as marcas de pegadas desiguais, fundas, como se fossem feitas por alguém que carrega o peso do mundo. Alguns dizem que o corpo seco ainda caminha,
procurando abrigo, tentando ser aceito por alguma terra que o tolere. Outros dizem que a lenda é só uma forma de o povo explicar o inexplicável. Mas de tempos em tempos, a história volta, sempre igual, sempre com detalhes diferentes, sempre contada por alguém que jura ter visto. E é assim que as maldições sobrevivem. Não pela verdade, mas pelo medo que deixam no ar. E quando o vento sopra e o chão range, é melhor não olhar para trás. Porque se olhar, pode ver algo parado na beira do caminho. E se ver, talvez seja tarde demais para fingir que não acreditou. Dizem que o corpo seco ainda caminha por aí, entre o pó e o esquecimento. E que todo lugar onde ele passa, a terra se recusa a florescer. Talvez ele não seja apenas um homem amaldiçoado, mas o próprio reflexo do que a humanidade faz com o mundo. Suga, seca, mata e tenta enterrar o que não quer encarar. Mas a terra sempre devolve o que não aceita. Sempre. E quando a noite cair e o silêncio for pesado demais, lembre-se disso, nem todo morto fica quieto. E nem toda cova é fundo o bastante.